acredito que eu demorei muito, tá, para me entender o que estava acontecendo, porque eu tive diversas situações onde eu me encontrava em crise de tristeza, de choro, e não fui buscar ajuda. Então, a partir do momento em que eu identifiquei que precisava de algo a mais, eu fui então procurar a ajuda necessária para poder fazer com que se restabilizasse a minha saúde mental. Então, a partir do momento ali em 2017, até por sinal era presidente da Câmara, foi onde o copo encheu. E é isso que a gente tem que evitar. E é pensando em evitar esses sofrimentos que surgiu o Janeiro Branco, um movimento mundial com o objetivo de dar visibilidade à importância da saúde mental. O janeiro e o setembro são datas simbólicas que nos trazem muita reflexão sobre o assunto, mas a gente sente, né, que nos outros meses isso acaba se apagando, assim. E sim, seria de suma importância a gente falar sobre por quê. É uma coisa que acontece em todos os momentos, né? Não é só ali no janeiro e no setembro amarelo. E as pessoas precisam cada vez mais conversar sobre, porque todos estamos muito ansiosos, né? E dividir isso, dividir o que a gente sente é de suma importância. Segundo o Datasus, o número de mortes por lesões autoprovocadas subiu de 7 para 20 mil em 20 anos. Após o isolamento, provocado pela pandemia da Covid-19, os casos de depressão também aumentaram. Os números subiram de 9,6% para 13,5% em 2022. Os dados são de uma pesquisa realizada pela Universidade Federal de Pelotas. A importância de se pensar na construção, e eu represento aqui a construção de uma política pública de saúde mental, ela é importante pela necessidade da gente pensar quais são as condições sociais hoje que levam as pessoas a adoecerem. Como o mundo está organizado de alguma forma que favoreça que tantas pessoas estejam ansiosas, tantas pessoas estejam deprimidas? E aqui eu não furto a tarefa que nos cabe desenvolver política pública de cuidado para quem adoece. Mas a discussão que a gente quer promover é quais as condições que organizam o mundo hoje que favorecem que tantas pessoas adoeçam. O que me cabe, talvez, nesse momento de pensar uma política pública de saúde mental mais solidária, mais acolhedora, é que resgatemos coisas tão essenciais, tão estruturantes, tão elementares da vida em sociedade, que é o acolhimento, o respeito ao próximo, a amizade, a solidariedade. Uma sociedade amiga, acolhedora, inclusiva, vai obviamente ter menos pessoas que adoeçam psiquicamente. Você não está sozinho. Existem profissionais que se importam e estão prontos para auxiliá-lo. Então procure ajuda e cuide da sua saúde mental. Para quem precisa procurar ajuda, o recado é procure ajuda, vá atrás. Ninguém está livre de estar com algum um problema de saúde mental, até porque as circunstâncias que a gente vive hoje é um dia a dia corrido, é estresse, é cobrança, é pressão, e muitas vezes a gente não consegue dar conta de tudo. E daqui a pouco, um simples conversa, uma simples orientação aí pode estar ajudando a pessoa a se equilibrar para seguir em frente. E vai ter momentos adversos, vai ter tristeza, a felicidade lá não é plena, são picos, mas a gente tem que estar sempre buscando estar próximo de uma vida feliz, de uma vida saudável, e esse momento se dá cuidando da saúde mental e da saúde física.